Eu sou Eloy Nunes e estas são as principais manchetes da hora. O governo norte-americano restringe os voos sobre algumas cidades do país durante o Réveillon. Ataque aéreo israelense deixa um militante do Hamas e 10 pedestres feridos na cidade de Gaza. O fundador e ex-presidente da Parmalat admite ter falsificado as contas da empresa desde o começo da década de 90. O índice Bovespa encerra o ano aos 22.236 pontos. Novo recorde desde que foi criado em 1968. A polícia alemã fecha um hospital militar em Hamburgo após uma ameaça de atentado. Mais de 3 milhões de muçulmanos vivem hoje na Alemanha. Agentes holandeses desativaram na segunda-feira uma carta-bomba enviada ao quartel-general da Agência da Polícia da União Europeia. Os argentinos quebram um recorde mundial. São responsáveis pela criação da maior pintura do mundo. Band News, muito mais notícias.